lá. Eu gostaria de aproveitar que você veio aqui, para vir para a gente fazer um convite aqui. O Ataís veio deixar confirmando a turma que vai se formar dos quartos municipais dos 40. E P.A. Ataís, eu me lembro dizer que a turma vai levar o nome do papai Luiz Cordeiro, certo? Vai ser no dia 5, às 8h30, aqui no Grêmio. Dia 5, às 8h30, no Grêmio. Calcário. De Calcário, certo. Pegador do Eterno de Minerva do Escondido. Certo. E fica o convite aí a todos os vereadores, à imprensa, aos presidentes de partido, a Calcário, que é o nosso convite aqui. Obrigado. Muito bem. Fica aí, gente. Então, tem falta a secretaria do governador da Ilha de Minas Verdades. Saiu Américo. Gostaria que o Flávio contra ações. A Liga Desportiva da Paris, as pressões do seu bandeira e do seu PL, já a escola de formação de atos para futebol, as pressões do professor Zimirão, as pressões do seu Fazeste, do CBF, do Paulo Silas, do CBF, e Milton Otávio, do Instituto da FIFA, e a Federação de Futebol, na pressão do seu Marco Armelho, que teve candidato. Pela realização do curso de formação e atualização para o futebol, com duração de 120 horas aulas, que teve início ontem, aqui em Calcaia, dia 27/10, com 40 alunos matriculados. Também votos de louvor ao diretor-geral da Rádio da Coritana, Serviço Lopes, a Rádio Aralista de Campos Belo, e a Rádio da Programação, Serviço Filho, pela cobertura da apuração dos votos. O resultado geral das eleições da Liga 12 de outubro, pela grande audiência do programa, na marcha da apuração, que foi ao ar dia 26/10.